Páscoa com o mais unânime dos ingredientes, o chocolate. Anote os ingredientes da massa: 4 ovos, 300 gramas de açúcar refinado, 200 gramas de manteiga sem sal, 400 gramas de farinha de trigo, 80 gramas de chocolate em pó 50% cacau, 180 ml de leite, 30 gramas de fermento. Numa batedeira, misture primeiro os ovos, o açúcar e a manteiga. Depois acrescente a farinha e o cacau em pó. Bata mais um pouquinho e junte o leite. Por último, acrescente o fermento. E nessa hora, misture cuidadosamente apenas com a colher. Coloque a massa distribuída em 3 formas rasas. Eu perguntei para a Nayara, na hora de colocar a massa para assar no forno, se ela ia untar as forminhas, passar aquele óleozinho, aquela manteiga, jogar uma farinha. E ela disse que tem um outro segredinho que pelo menos eu não conhecia. O que, que você faz? Você dispensa essa parte de untar? Então, eu não gosto particularmente de untar as formas. Então, eu uso uma folha de papel toalha. Um papel toalha simples mesmo. Eu só recorto o tamanho da forma e coloco só no fundo. Não... Nayara, eu olhando assim, eu pensei, mas não vai queimar? Não queima. Também ajuda a fazer o bolo não baixar no meio, porque ele gruda nas laterais, então faz com que o meio não afunde. Enquanto a massa do bolo está assando, vamos ao preparo do recheio, que é basicamente uma receita de brigadeiro. Os ingredientes são 800 gramas de leite condensado, o que dá o equivalente a 2 caixinhas, 100 gramas de creme de leite, 200 gramas de chocolate ao leite e 60 gramas de chocolate em pó 50% cacau. Leve todos os ingredientes ao fogo até chegar ao ponto desejado. Depois, deixe esfriar. Para rechear, despeje o brigadeiro num saquinho plástico para facilitar o trabalho. Hora de montar o bolo. É importante, né, Nayara, deixar a massa esfriar. Aqui a gente tem as 3 camadas já prontas e vem mais um segredinho. Que segredinho é esse na hora de montar? Com movimentos circulares, vá adicionando o recheio e monte as camadas do bolo. Agora a Nayara vai decorar o bolo. Isso aqui é o que a gente chama hoje em dia de naked cake, que traduzindo do inglês é um bolinho pelado. Ele não tem aquela camada, né, de cobertura. O charme dele é justamente esse. A gente vê as diferentes camadas, a gente vê o recheio e vem essa decoraçãozinha só por cima, né? Isso. Hoje eu vou colocar uma opção aqui de decoração, que é com um biscoito triturado e uma decoração simples de pasta de leite ninho. Mas hoje em dia tem várias opções. A pessoa pode usar o topo de papel, pode usar a pasta americana, tem lugar que já compra alguns coelhinhos de chocolate pronto. Então fica a critério da imaginação de cada um. Trouxe pra gente aqui uma versão menorzinha aqui do mesmo bolo, é a mesma receita, a diferença é que foi usada uma forma menor, é isso? Isso, pra quem não quiser fazer a receita inteira, pode fracionar a receita e fazer só a metade, então assa uma forma menor ou pode assar numa assadeira quadrada, que é o que a maioria das pessoas tem, e recortar, então faz um bolinho desse pequeno, fica numa porção menor. É um bolo caro? Quanto sai pra fazer um bolo como esse que a gente mostrou agora? Não é caro, ele fica em torno de R$ 25,00, é um bolo amanteigado, é uma receita estruturada para o naked cake, né? Então, a pessoa, se for para comercializar, vai conseguir comercializar em torno dos R$ 50,00 o quilo. Ou seja, quase um lucro do dobro. Isso. E para fazer em casa, compensa, vale a pena, porque é uma receita super em conta e rende muito. Hora da verdade, como sou uma repórter muito gentil, primeiro pedacinho aqui, ó, vou oferecer pro cinegrafista. E agora eu vou pegar o meu aqui, dá licença que eu vou deixar esse microfone aqui do lado, enquanto eu experimento o bolo. Me conta, gente, tem como não tá bom? Chocolate, brigadeiro... E tudo aqui é comestível, até essa cenourinha aqui, ó, é feita
com leite em pó. Aquela massa de docinho de festinha de aniversário, quer ver?